Ó, será que a gente conseguiria colocar esse isopor inteirinho aqui dentro dessa vasilha? E esse aqui também? Não sei. Então, pessoal, tem um jeito de fazer isso. Vamos fazer? Sim. Então, bora lá. Então, nós vamos fazer essa experiência que é o seguinte. Nós vamos colocar esse isopor aqui dentro, inteirinho, dentro dessa vasilha. E vamos colocar esse aqui também. Como que a gente vai fazer isso? Então, olha só. Nós vamos colocar isso aqui. Tá? Isso aqui não é água. Agora, coloca o isopor lá dentro. Eu? É, coloca lá dentro. Esse aqui? É. Sem pôr a mão no líquido. Segura aqui, ó. Vai colocando ele aí. Segura ele aqui. O que que tá acontecendo? Tá fervendo? Tá saindo um monte de bolha? Olha, derreteu tudo o isopor. Então, o que que aconteceu aqui? O isopor é feito de poliestireno expandido. Então, ele é cheio de gás aqui dentro. Isso aqui, esse líquido que a gente tem aqui, é acetona pura. Então, a acetona, ela dissolve o isopor, ela amolece o isopor. Então, a gente vê essas bolinhas de gás saindo. E aí, ele reduz o tamanho, né? É como se ele derretesse aqui, ele amolece. E aí, o gás sai. Então, por isso que a gente conseguiu colocar aqui dentro um pedaço bem grande. Dá para colocar mais ainda. Olha só, então já derreteu aqui, ó, amoleceu o isopor e ficou só essa massinha aqui, ó. Vou pegar aqui para vocês verem. Pus uma luva aqui, né, porque essa acetona, ela resseca bastante a mão, então é bom usar a luva para mexer. E também não fica cheirando a acetona, né, porque faz mal, tá? Ó, então ficou essa massinha aqui, ó, parece uma borracha. Então, esse daqui, ó, é o poliestireno que a gente tirou o gás que tinha dentro. Aí ficou essa massa. Só tem um detalhe. Isso só funciona com acetona pura. Se você pegar aquela acetona caseira que você compra para tirar o esmalte da unha, não funciona porque aquela acetona ela é misturada com álcool. Então, ela é bem fraca. Essa acetona pura, se você quiser fazer esse experimento, você compra na internet, tá bom? Então, o isopor, ele é sensível a outros solventes. Então, se você tentar pintar o isopor, por exemplo, com alguma tinta sintética, ele vai amolecer, vai derreter. Então, você não vai conseguir fazer isso. Se você gostou da nossa experiência, deixa um like aí pra gente. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. E mais experiências como essa, na próxima quinta-feira no... Ciência em Família!